galera arrancou a Bíblia aqui, pô. Ó, ela parou justamente nessa página, Apocalipse. Estou aqui com os manos, mais uma vez na quebrada. Eu tô aqui no sucata. Meu parceiro, eu vou falando pra você. Você tem que entender que isso aqui não é bobeira não. Os moleques vão fazendo a fogueira, então eles estão de boa, tá todo mundo na boa. Eles estão checando a parada ali. Eu vou falar pra você, pra poder saber rir. Esse aqui é o meu parceiro, ele é o Ian. Ele sabe mandar o beat. Como ele quer dar os pan. Ele quer dar os pan pra depois andar de skate. Vai ficar bem ligadão e mandar altas manobras. Ele vai ficar chapado de altas... Eu sei que é um vício, mas para. Não, eu não posso parar. Esse é meu visto que eu tenho que sustentar. Eu vou sustentando ele e rimando aqui, improvisando. Me dá sua touca que eu vou jogar ali e nós vai rir. Pode crer, Rodrigo? Pode pá. Eu vou mandar aqui com o Humberto, meu parceiro. Vamos lá, meu amigo, ele tá careca porque os caras do exército possuiu a xereca dele, porque ele virou modelo. Agora, ele é um soldado, ele é um guerreiro. Pode crer, ele tá na guerra, ele vai servir o seu país com o sangue da sua vida até a última terra. Pode crer, até sua raiz, tu vai voltar a nascer, vai renascer e vai matar os inimigos, pode crer. Isqueiro? Isqueiro azul. Não peguei seu isqueiro não, só tô com meio laranjinha, pode crer, irmão. Essa fogueira tá muito doida, pode crer. Esse aqui é meu prosseguir. Esse aqui é o Ian, chega aí, Ian. Fala aí, meu mano. Sabe rimar então, manda aí. Ele tá rindo demais, hein, velho? Tu tá muito discreto. Sai. Agora ele vai andar de skate. Será que manda a manobra? Ou será que é apenas um falsete? Haha, meu irmão, eu tô aqui mais um dia querendo ver sob o olhar sanguinário do vigia. Por quê? Porque você não sabe como é caminhar com a cabeça sob a mira de uma garca. Estou aqui caminhando mais um dia sob o olhar sanguinário da fogueira. A fogueira tá ficando muito alta, já tá me pegando, tá muito chama. Essa parada tá muito alta, não tô mais aguentando essa parada, meu amigo. Preste atenção, que essa aqui é mais uma condição para você estar presente, para saber que isso aqui é uma rima inteligente. Hoje, essa rima pode ser inteligente ou não. Nós tá aqui com os Mano Brau, pode crer, Bolo Brau. Cadê a seda aí, pá? Os canas já estão a observar. Eles escutam tudo que falamos, tudo que comunicamos. Só uma câmera, esquerda? desligue, hein? Porra. Como assim? Mas isso é o quê? O Luanzinho, ele tá fazendo uma fogueira aqui na beira do asfalto, no asfalto do skate park do sucata. Até agora que tu tá gravando. Até agora eu tô gravando, já faz 3 minutos e contando, eu vou contando 25, 26. Já falta o 27, 28, 29. Ao vivo no Instagram, né? Bora iniciar então, vai ser agora.